Namastê, pessoal. Então, teve uma vez que eu tentei fazer num outro mercado isso, mas aqui talvez dê pra mostrar. Essa daqui é a ala dos arrozes. Não é muito grande comparado aos outros mercados, e ali do outro lado dos feijões. Então, só pra vocês terem uma noção, esse daqui é um tipo de arroz que custa mais ou menos R$2 o quilo. Esse daqui mais ou menos R$3 o quilo. É uma coisa R$3 o quilo. Esses daqui são arrozes que ele está chamando que foi no vapor. Esse daqui é um cru. Esse daqui é uma flore brown. Esse daqui também é um outro que parece... Ó, tem até uma minhoquinha ali, que bonitinho. Esse daqui é basmati. Foi o que a gente comprou. Esse daqui é um outro basmati premium. Só para vocês terem uma ideia, esse basmati daqui, ele tá mais ou menos R$5 aqui. Esse daqui é um arrozinho que eles usam para fazer outras preparações, que na gente tem muitas preparações de arroz. Esse daqui é mais ou menos uns 2,50 quilos. Uma taxa de 17 rupias por real, mais ou menos. Esse daqui também é o que chamam de boiled, eles têm boiled, steamed rice. Esse daqui a gente comprou para fazer medicamento para a gente, de arroz doce, que a gente está dando de araçaia. E esses daqui são os bem pequenininhos também, que muitas vezes eles batem para virar a farinha. Então esse é o do doce, que é um negócio que eles usam bastante com uma panqueca. Passamos aqui a ala dos arrozes. Vamos para a ala dos feijões. Grão de bico, vocês conhecem. Chana, mais ou menos uns R$6 o quilo. Esse aqui é um outro tipo de grão de bico, a gente não tem no Brasil, né? Eles chamam de marrom. Esse daqui, eu não tenho a menor ideia do que é esse daqui. Talvez seja green peas. Esse daqui eu nunca tinha visto, na verdade, assim, primeira vez. Esse daqui é um feijãozinho mulato, mais ou menos R$6 o quilo. Aí chegamos ao feijão mungue inteiro, né, que a gente comprou no Brasil. Esse daí tá mais ou menos uns R$7, R$8 o quilo. Nem é um preço assim tão absurdo em comparação ao Brasil. O Brasil em São Paulo, às vezes dá pra achar um negócio desse tipo. Aí começa um monte de dal que eles têm. Esse daqui é o urad. Que é o grão inteiro, e esse é o dal. Isso é bem importante de ver a diferença do como o dal é bem partidinho e o inteiro não. Esse é o urad. Aqui é o mungue. Olha só que legal. Mungue, o dal do mungue, que é esse daqui. Esse é o mungue. Esse é o dal do mungue, que é as duas partezinhas que estão dentro daquela casca verde partido já. Esse daqui é um outro, mais carinho, tá quase uns R$9, R$10. E olha só que legal, esse daqui é uma mistura de dals. Tem o dal preto, tem o dal da lentilha rosa, tem o dal bem legal, né? Isso daí é coisa que você no Brasil nunca vai conseguir comprar essa quantidade de feijão tão diferente. Esse daqui é o dal do grão de bico, olha só que legal. Tem isso daqui pra galera que tem dificuldade de digerir feijão, é bem difícil. É bem melhor porque os feijões dessa forma de dal são muito mais fáceis de digerir. Esse daqui é o massur, que é o que a gente chama de lentilha rosa, ou não. Mas isso daqui derrete e ele tá só um caldo. Esse é o tur dal, que eu acho que ele é mais preto no original. Esse eu acho que é o de Marte. Tem um que é durava também. Eu confundo as vezes. Eu não sei de qual é isso. Bom, então essa parte daqui é só para vocês verem a coleção dos parte dos feijões, dos dals. Vamos a outra sessão. Para vocês terem uma noção aqui do como que é a compra. A gente tá no mercado bem local, assim, não tá? O mercado aqui só tem indiano mesmo. Aqui é o açúcar deles, tá mais ou menos aí uns 2,50 quilos.
E aí a gente tem um monte desses grãos assim, que a gente no Brasil não acha com muita facilidade, que eles usam para fazer os preparados deles. Porque basicamente eles comem arroz e feijão e tudo, em milhões de diferentes formas. Ah, isso daqui eu acho que é um tipo de pimenta. Isso daqui, já não sei o que é, mas aqui é a parte das pimentas mesmo, desidratada. Lá na Bahia a gente até consegue encontrar alguma coisa desse tipo. Para vocês terem uma ideia, isso daqui está mais ou menos uns 12 ou 13 reais de quilo. Eu acho que essa daqui é uma pimenta mais forte. Espera aí que está rolando um engarrafamento aqui. Até a próxima sessão. Segura a ponta aí. Ali tem tipo uns feijões também, mais feijões, mais daus, um feijão tipo mulatinho. E vamos lá pro outro lado, que é o lado dos pós e etc. Fazendo a curva. Segura a onda aí. Aqui é a parte da tapioca. Opa, sorry. Esse daqui, ó. Eles têm bastante farinhas, assim, fácil de comprar, que eles usam para fazer as coisas que são os pratos típicos aqui da Índia. R$ 2 o quilo, mais ou menos, dessas farinhas. R$ 2,50, R$ 3. Eu acabei de fazer um vídeo de Instagram sobre isso daqui. Isso daqui é jaggery, que é a rapadura, só que no formato do pão de açúcar. Não sei se vocês sabem, mas o pão de açúcar do Rio de Janeiro, ele tem esse nome porque faziam esses trecos daqui bem grandes para transportar as jaggeries, que são as rapaduras. Hoje em dia, nesse formato, já não é tão fácil de achar. Vou mostrar daqui a pouco o resto. Isso daqui é coentro, semente de coentro. Tá mais ou menos aí uns 7, 8 reais. Acho que é aquilo. Isso aqui é o cominho, jira. Uma coisa importante aqui na Índia. Dira pra tudo quanto é canto. Esse daqui tá mais ou menos uns 12, 13 reais o quilo. Esse é meti. Meti é a palavra hindi pra cena grego. Tá mais ou menos aí uns 5 reais o quilo. Esse daqui é semente de mostarda. Esse daqui talvez seja tamarindo. Não dá pra saber direito. A copra é o coco. Dá pra ver, ó. Esse daqui é o jaggery em forma de quadrado e na forma de bola. Eu acho que é mais comum hoje em dia. E o açúcarzinho branco. Então, isso é um, digamos assim, um mercado que não tem trocentas quantidades de variedades, mas para os nossos padrões já é bastante variedade. A gente não tem esse tipo todo de facilidade, assim, vegetariana, vamos chamar assim. E aqui são as versões empacotadas mesmo. E aí a gente agora está no Maharashtra, que é o estado, a gente está em Bangalore. Aí, isso é para vocês terem uma noção. Os preços que vocês estão vendo, considera atualmente em 2020, hoje é 1º de janeiro de 2020, o preço de que 17 rupias está mais ou menos um real. Então, se vocês forem vendo aí, dá algo em torno de 3 a 10 reais cada um desses produtos. Então, tem esses negócios de embalagem maior, que tem um valor de mercado mais tranquilo. Hoje em dia, a gente já consegue encontrar na Índia azeite de oliva. Antigamente, não conseguia. Esses daqui já estão empacotados. É um pouco mais caro, mas dá um valor de 5 quilos aí. Ou talvez seja mais barato, não sei. Mas 5 quilos aqui está mais ou menos algo em torno de uns 15 reais. Desses 5 quilos. Tem esses de 10 quilos ali embaixo também. Ou de 5, sei lá. Essa é a parte deles empacotados, que não é um tamanho absurdo. Que as pessoas, eu acho que tem restaurante, etc., compram. Mas para mostrar para vocês o
que, assim, pra gente, num mercado ocidental, no geral, não tem desse grau de tamanho de coisa, é uns sacões ali de produtos. Eu acho que vale a pena mostrar pra vocês também. Segura aí que tem um engarrafamento aqui rolando no processo. Bom, então aqui são os rices. Eles estão 35 rupias o quilo. 35 rupias o quilo é 2 reais o quilo, mais ou menos. 2 a 3 reais, 4 reais o quilo nesse tipo de saco, que são de 25 quilos de arroz. Isso é um mercado normal, não é um mercado de varejo. No Brasil isso não dá para achar assim tão fácil. E é uma coisa que é interessante, é que eles colocam a idade, ó. Idade, mais de um ano e meio. Tem um outro ali que é mais de 2 anos. O preço varia um pouco a partir dessa classificação, que é a idade do arroz. No Ayurveda tem uma questão que é importante, que quanto mais envelhecido, quanto mais passado é o arroz, menos úmido ele está. Quanto menos úmido ele está, mais fácil fica a digestão dele, mais leve fica a digestão dele, menos chance da pessoa tem de passar mal, principalmente quando as pessoas estão fazendo panchakarma, etc. Esses tipos de coisas são mais adequados. E aqui tem os feijões também, por volta de 10 quilos, etc. Isso é um mercadinho bem sem grandes importâncias. Com certeza não é um mercadinho ocidental. Ainda que não esteja tudo escrito em letras que não dê pra gente ler. E, para fechar, essa é a parte meio que um pouco de temperos aqui. Para felicidade geral da nação ayurvédica. Falar um pouco da açafétida também, só que os moços ali estão a parte da açafétida. Aí aqui tem coentro, pimenta, turmeric, que é cúrcuma, black pepper, todas essas coisas é muito fácil de achar nos mercados daqui, não tem muito mistério não. Qualquer meio que estado que você vai encontrar esses separados a um preço bem barato. Vamos de ré aqui. Então aqui tem um treco que se chama Dwine, que não é erva doce, cuidado. Eu já me confundi com isso. E aqui tem o Ring Powder também. Deixa eu ver aqui. O Ring Powder tá com 50 gramas o pote. Deixa eu ver qual é o preço ali. Deixa eu só trocar a mão aqui. Só para vocês terem uma ideia do que é a realidade da açafétida na Índia. Tudo bem que ele é um composto, né? No geral 40% disso não é hing. Esse daqui 30% é não hing, né? Não é açafétida. O preço disso tá 154. Om Gam Garnapataye Namaha. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari om.